com açúcar. Bath. Ó, essa aqui é boa, hein? O que você ouviu? Vamos lá. Bath. Ah, tá fácil essa aqui, né ou não? Bath. Bath. Bath de banheiro. Você fala que vai no banheiro, você vai no bathroom. Como se fosse uma sala do banheiro. É bathroom. É bath. Esse é o que é o THzinho que você faz no final, como se fosse um S, ó. Bath. Bath. Depois eu vou passar só esse TH pra vocês, tá bom?